A Estela de Meneptah, também referida Estela de Israel, é um dos únicos documentos egípcios que fazem referência ao nome de Israel, referindo-se assim ao povo israelita. É consenso entre os estudiosos que a Estela de Meneptah representa a mais antiga evidência arqueológica da existência do povo de Israel, ainda que não de uma entidade política que possamos chamar de Reino de Israel. Esta é a primeira menção a Israel fora da Bíblia. A estela foi encontrada nas ruínas do templo funerário do faraó Meneptah, por volta do ano 1236 a 1223 a.C., na cidade real de Tebas, que dista a 800 km do Mediterrâneo. Encontra-se atualmente exposto no Museu Egípcio do Cairo. Pertenceu originalmente a Amenófis III, que viveu entre os anos 1417 a 1379 a.C., e que nela fez gravar uma descrição sobre a construção de vários templos em honra ao deus Amon-Ra. Meneptah era filho de Ramsés II, que morreu aos 90 anos após um reinado de 67 anos. Embora sua esposa favorita fosse Nefertari, nenhum dos filhos dela viveram para ter a oportunidade de assumir o trono. Desta forma, foi Meneptah, o 13º herdeiro, que recebeu o direito de reinar. Sua mãe era a rainha Isis Nofret. A estela em pedra de granito foi aproveitada por Meneptah para mandar esculpir a sua imagem e do deus Amon-Ra, seguindo-se ainda 28 linhas de textos poéticos e hieroglíficos. A sua escrita é datada do 5º ano de Meneptah e descreve a sua vitória sobre os líbios que tinham invadido o Egito. Ela tem, em seu corpo, 28 linhas escritas. No alto, uma espécie de lúnula artística que aparece um símbolo relevo duplicado representando o faraó Meneptah recebendo do deus Amon a espada curva, símbolo da força e da vitória, e como que apadrinhada pela deusa Mut, mãe de Khonshu, e a tríade divina de Tebas, protetora dos faraós da 19ª dinastia. Depois, na parte epigráfica, vem o texto hieróglifo de 28 linhas, texto de caráter épico, poético e laudatório, a exaltar o êxito guerreiro do faraó. A transcrição do que se encontra gravado na estela de Meneptah é a seguinte: os príncipes estão prostrados dizendo, paz, entre os 9 arcos, nenhum levanta a cabeça, Terrenu está desolado, Hati está em paz, Canã está saqueada com todas as desgraças, Ashkelon está exilado, Gezer está prisioneiro, e Anoã está no estado daquilo que não existe, Israel está devastado sem semente, Huru tornou-se uma viúva para o Egito, todas as terras em conjunto estão em paz, toda aquela que estava irrequieta foi dominada. Os dados mais importantes para esse estudo são os da linha 26 a 29, onde aparece precisamente o nome de Israel. Israel está devastada, sua semente já não existe. Note-se, porém, que na escrita o nome de Israel não é atribuído uma entidade geopolítica, mas, com certeza, um grupo de gente sem terra definida, à procura de poder sedentarizar-se e instalar-se em alguma região. Na verdade, o determinativo para Israel que aparece na linha 27, anteposto ao nome Israel, transliterado em Isri ou Isirair, é o de um homem e uma mulher sentados, indicativo do povo ou clã ainda não sedentarizado, ao contrário do que se verifica com os outros nomes citados, que são determinados pelo símbolo de povo, povo estrangeiro, reino ou cidade definida. Desta forma, a estela de Meneptah passa a ser uma prova incontestável da história bíblica.